Vamos falar sobre uma técnica terapêutica manual, não invasiva e não medicamentosa, baseada no mecanismo das doenças, que tem por objetivo restabelecer o equilíbrio físico e emocional. Eu entrei na reflexologia por uma necessidade pessoal, onde eu fui incentivada, e como eu gostaria muito de empreender, eu me identifiquei muito com essa área, e aí eu vi uma grande oportunidade, me especializei, estudei bastante e vi um nicho muito bom de negócio. A técnica pode ser aplicada em todo o corpo, como nos pés e também na face. A proposta da empresária Cláudia é apresentar os benefícios desse tratamento para as pessoas e mostrar a importância da prevenção utilizando esse tipo de terapia e assim tornar a vida de seus clientes um pouco mais leve. Através de um relaxamento, tratamento e prevenção. A reflexologia é uma ciência que estuda os efeitos das terminações nervosas do nosso corpo, onde nós localizamos uma grande concentração nos pés, nas mãos, nas orelhas, na nossa face, na coluna e até mesmo na íris do olho, onde por estímulos manuais faz-se o estímulo para que seja retornado o equilíbrio de volta ao organismo. É através de estímulos nervosos em pontos específicos nos pés que ela consegue devolver o equilíbrio para os seus clientes. Os benefícios da reflexologia são inúmeros, se eu fosse listar aqui. Porém, eu posso falar que ela retorna o indivíduo ao seu equilíbrio. Onde nós temos um corpo equilibrado, nós teremos um corpo saudável e uma pessoa feliz. A empresária afirma que esse mercado vem crescendo diariamente, pois o número de pessoas com dores e estresse tem aumentado expressivamente. Hoje o mercado da reflexologia é um mercado em crescimento. Nós estamos vendo numa época em que as pessoas, a cada dia que passa, estão buscando mais a questão do autoconhecimento, não só a parte financeira, mas aquilo, uma profissão que também as realize. E aí nesse segmento estão vindo tanto as pessoas que estão procurando esse nicho de mercado, quanto também o que o mercado hoje tem oferecido às pessoas, o grande número de pessoas estressadas. Então elas também vêm buscar o tratamento para que elas possam retornar então ao equilíbrio e viver de uma maneira mais plena. Com o crescimento do negócio, ela sentiu a necessidade de criar um curso de formação e especialização profissionalizante em reflexologia sistêmica e integrativa. A filosofia do nosso negócio é fazer com que as pessoas busquem, de fato, o seu equilíbrio e o autoconhecimento. A pessoa entender o porquê que ela se comporta de uma determinada forma. Quando você sabe o porquê, o como, ele se torna muito mais fácil, mais leve. Então, nós queremos fazer com que as pessoas tenha uma visão positiva de si mesmo. A partir do momento que você tem uma visão positiva de si, ela leva uma vida muito melhor, muito mais equilibrada, onde, para nós não falamos de doenças, né? Nós falamos de comportamentos exagerados que a pessoa, às vezes, assume para que ela possa se defender mediante os problemas. Então, é isso que nossa filosofia, fazer com que a pessoa se conheça.